下饭，下饭。
jardineiro é Jesus, e as árvores, somos jardineiro é Jesus, e as árvores, somos nós, e as árvores. Somos nós. Well,
pode estar afim. Ela tem carro importado e telefone celular. Eu só tenho uma magrela e um aperto no PH. Eu falo tudo que ela gosta de escutar. Deve ser por isso que ela vem me procurar. Eu falo tudo que ela gosta de escutar. Deve ser por isso que ela vem me procurar. Eu sou Douglas, você não é o Douglas. Eu sou Douglas.
não é o Todas, eu sou o Todas. Você não é o Todas, eu sou o Todas. Você não é o Todas, eu sou o Todas. Você não é o Todas, eu sou o Todas. Você não é o Todas, eu sou o Todas. Você não é o Todas, eu sou o Todas. Você não é o Todas, eu sou o Todas. Eu sei que você quer fritar, então fritar.
Michael
Thank you.
Oh!
Nada de ser madruga, é senhor professor. Suponhamos que isto seja uma cadeia. Mas o que significa? Uma bandeira de piratas? Não. O anúncio de um cemitério? Tampouco. Essa caveira significa perigo. Ouviram bem? Perigo. Suponhamos que isto seja uma cadeia. Mas o que significa? Uma bandeira de piratas? Não. O anúncio de um cemitério? Tampouco. Essa caveira significa perigo. Ouviram bem? Perigo.